E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou trazer um guia sobre o Campeonato Brasileiro Sub-20 que começa nessa quarta-feira, dia 23 de setembro de 2020, beleza? Vou falar aí sobre as equipes que vão brigar pelo título, vou falar quem vai brigar contra o rebaixamento, quem pode surpreender, passar até uma análise aí dessa primeira rodada também. E antes de eu passar todas as informações nesse vídeo, quero pedir que vocês deixe o like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e ative as notificações também, porque sempre que eu postar vídeo no canal, você vai estar recebendo. Beleza, galera? Vamos lá pro vídeo então. Nós temos aqui o Brasileirão Sub-20. Para quem não conhece, essa competição é a competição Sub-20 do Campeonato Brasileiro. Nós temos algumas equipes aqui tradicionais e inclusive ano passado eu fiz uma cobertura aqui no YouTube, trazendo palpites, né, e fazendo cobertura lá no Telegram também das minhas apostas ao vivo. E foi muito bacana, compartilhei uma planilha, os lucros foram muito bons. Eu queria saber, né, se vocês aqui do YouTube estão interessados em ver mais uma vez essas análises sendo disponibilizadas aqui no canal. A depender do feedback, se for bem positivo, eu posso sim estar trazendo aqui essas análises para vocês, lembrando que é uma competição que as informações acabam sendo um pouco mais complicadas, mas como eu já trabalho com o Sub-20 há faz tempo, né, desde o ano passado. E acompanhando ali Copa Ipiranga, Copa São Paulo, Carioca Sub-20, Paulista, Mineiro. Então já tenho uma certa experiência e tenho algumas informações para passar para vocês. Beleza? Vamos lá, né? Nós temos aqui, são 20 equipes no total, né? Deixa eu ver se é isso mesmo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 20 equipes no total. Dessas equipes aqui, ó, que vão jogar o Brasileiro Sub-20. Se vocês forem como eu, que acompanhou o ano passado, vão sentir a ausência de duas equipes, né? A Ponte Preta e a equipe do Coritiba. Essas duas equipes foram as últimas colocadas do Campeonato Brasileiro Sub-20 do ano passado e esse ano não participam. No lugar delas, vão entrar aqui, ó, a equipe do Goiás, que eu tenho um amigo que joga lá no Goiás, inclusive. Eu quero mandar um salve aí pro Roosevelt, um dos melhores volantes que esse Brasil tem dessa categoria. E vai arrebentar aí no Brasileiro Sub-20. E a outra equipe que acabou entrando aqui também é a equipe do Ceará, que ano passado fez uma boa competição lá no Cearense e por pouco não ganha a Copa do Nordeste Sub-20, né? O Vitória acabou se sagrando campeão. O Vitória que teve uma evolução muito grande na reta final do Brasileiro Sub-20. Tanto é que culminou ali na sequência da Copa do Nordeste, que acabou levantando troféu também. E evoluiu demais essa equipe do Vitória, né? E aí vamos lá, sem muita enrolação, passar aqui para vocês quem são as equipes que eu acredito que vão brigar pelo título, né? Palmeiras e Flamengo estão na ponta mais uma vez, se bem que o Flamengo ele está utilizando o Sub-18 lá no Carioca Sub-20, eu não sei qual vai ser a escalação que ele vai acabar utilizando ali no Brasileiro Sub-20, lembrando que o Flamengo também não participou da Copa São Paulo, então o Flamengo já vem aí com uma certa relaxamento com essa categoria sub-20, né? Deixando um pouco de lado já faz tempo, não é de agora, mas é uma categoria muito vencedora do Flamengo que acabou vencendo tudo aí praticamente nos últimos anos e revelando muitos jogadores, como por exemplo o Vinícius Júnior, como por exemplo o Renier, entre outros jogadores, né? Além do Palmeiras e Flamengo, coloca aqui no topo da lista também Vasco e São Paulo, que são sempre equipes tradicionais que acabam sempre brigando na parte de cima da tabela, né? Nós temos ali o Internacional que foi campeão da Copa São Paulo contra o Grêmio na final, inclusive eu estava lá na final da Copinha e o Grêmio também ganhou a Copa Ipiranga. Então, mas o Grêmio assim, ele não era um time de ponta nessa categoria. Claro que é sempre difícil jogar lá no Rio Grande do Sul, inclusive é importante ficar atento quando o Grêmio jogar em casa no Brasileiro Sub-20. É um time a ser batido e eu acredito que ele vem forte por conta dessa sequência de títulos aí que acabou conquistando aí no final do ano passado e início desse ano. Então, Grêmio Sub-20 é um time que pode surpreender. Outras equipes também que eu coloco ali bem parelhas é o Fluminense. O Fluminense ano passado não despontou assim na tabela, mas esse ano já vem demonstrando ser uma equipe madura, principalmente pelos jogos que vem fazendo no Carioca Sub-20. Tem alguns nomes ali interessantes, como é o caso do meio-campo André, que é o capitão da equipe. Tem o Luan Freitas, que é o zagueiro, né? Não é meu primo não, apesar de ter o mesmo sobrenome, mas é um zagueiro que tem muita habilidade e velocidade. É difícil ver essas características no zagueiro. E esse zagueiro do Fluminense acaba tendo.
Tanto é que ele acaba sendo contratado, convocado para a seleção de base, na maioria das convocações, e também no ataque tem o John Kennedy, é um atacante que merece ser chamado, ficar atento, porque já tem clube europeu de olho nele, e ele foi bicampeão da categoria sub-17. Então, esse time do Fluminense, na categoria passada, ele foi muito vencedor, e aí os meninos vão crescendo, vão subindo a idade e vão chegar agora no sub-20. Então, aquele time vencedor do Fluminense do sub-17 agora é o sub-20. Então, é um time também para o pessoal ficar de olho aí. Eu coloco também o Corinthians e o Cruzeiro um pouco no mesmo patamar aí, também podendo surpreender no Brasileirão. E aí, equipes mais inferiores, né? Lá na parte de baixo da tabela, eu acredito que no meio ali a briga vai ser boa, bem equilibrada. São 8 vagas aqui para a próxima fase da competição, que acabam participando equipes, né? Então, essa briga aqui, ó, nessa parte do meio é bem interessante, bem equilibrada. Só que na parte de baixo a gente já consegue ver algumas equipes um pouco mais limitadas, como é o caso da Chapecoense. Eu também vejo o time do Botafogo, que já vem sofrendo no Carioca Sub-20, e a tendência é que no Brasileiro Sub-20 também sofra um pouquinho. É o Goiás que está estreando agora. Eu ainda não conheço muito bem. Eu sei que no futebol goiano é um time muito bom, mas a nível nacional a gente vai ter que ver essa equipe jogando. E aí tem também a equipe do Ceará que está chegando agora, que a gente precisa ficar atento, e a gente não sabe se no, a nível Nordeste o Ceará representou, mandou muito bem. Agora a nível nacional já é outra coisa, o nível aumenta. Então talvez o time do Ceará também nessa estreia acabe sentindo um pouco de dificuldades. É um pouco disso esse resumo aí sobre essas equipes que nós temos aí na série, na nessa, nessa nesse Brasileiro Sub-20, né? Alguns jogos interessantes que vocês precisam ficar atentos. O São Paulo vai jogar dentro de casa aí contra o Atlético Paranaense. O São Paulo provavelmente vence esse jogo. Outro jogo para ficar atento: Palmeiras contra Goiás, né? Como eu falei, o Goiás está chegando agora, o Palmeiras já é um time amadurecido. Então, ficar de olho nesse Palmeiras, que provavelmente o Palmeiras pode estar vencendo essa partida também, beleza? Então, deixo os dois principais favoritos da rodada são esses, São Paulo e Palmeiras, e a depender das odds que sejam disponibilizadas pelas casas de aposta, né? Talvez valha a pena fazer uma aposta por aí. Beleza, galera? Esse é um pouco do resumo aí dessa primeira rodada do Sub-20. Claro que sempre tem umas surpresas e alguns ajustes que a gente precisa fazer nas primeiras rodadas, então fiquem atentos, né, para poder fazer esses ajustes. E se vocês quiserem receber apostas ao vivo no Brasileiro Sub-20, eu vou fazer uma cobertura gratuita lá no meu canal do Telegram. Vou deixar o link aqui na descrição. Se você ainda não faz parte, entra lá, que provavelmente vou fazer um acompanhamento aí em live desses jogos para vocês, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo.